Tudo que eu não queria era estar passando por isso que eu tô passando agora. O que foi que eu fiz para me passar por isso? Eu nunca fiz mal para ninguém. Esses últimos dias, a minha vida tá sendo um inferno. Eu nunca fiz mal para ninguém, nunca fiz nada para ninguém. Eu sempre procurei ajudar os outros e falar a verdade. E eu não tô aqui, gente, pra desmentir ninguém. Não vou desmentir ninguém. Eu tô aqui pra me falar a verdade. Porque todo esse tempo eu tava escondendo a verdade. Porque eu tava com pena de prejudicar os outros. Mas os outros não teve pena de me prejudicar. E agora eu tô aqui, gente, pra falar toda a verdade. Eu tentei, gente. Eu tentei, não falar nada disso. Mas o inimigo, ele foi maior. Então, ontem a Mayuri postou um vídeo no canal dela, né? Falando que o Júnior tava aqui. Que ela não ia trabalhar mais aqui porque o Júnior tinha proibido ela de vir aqui. Eu tinha chamado minha irmã. Porque como vocês viram, né? Eu tinha falado lá no meu canal que a Mayuri ia trabalhar aqui. Que ela ia me ajudar, eu ia pagar ela. Tipo, meu quarto, agora eu estou mais calma, né? Pra me contar. Porque toda história tem dois lados. E ontem, a Mayuri, né? A minha ex-cunhada, que eu ajudei ela. Ajudei ela a mudar de vida, ajudei ela a trabalhar aqui no YouTube. Ontem ela abriu um vídeo, né? No canal dela, falando de mim. E eu falei, gente, pra ela que não era pra ela falar nada de mim, da minha vida. E ontem ela falou, e ainda ela falou que ela iria falar de mim, porque o canal era dela e ela postava o que ela bem entendesse. E ela tentou, né, prejudicar o Júnior, mas no final da história ela não prejudicou nem um pouquinho o Júnior, ela me prejudicou. E o canal dela, gente, quando eu ajudei ela a abrir um canal, quando eu falei que eu ia criar um canal pra ela gravar. Era pra ela gravar a rotina dela com a família dela, pra ela mostrar a vida dela, pra não ficar mentindo, né? Mostrar a vida dela real e não pra ficar, no canal dela, né? Contando a minha vida pros outros. Porque uma hora ou outra eu iria vir aqui contar, gente, o que realmente estava acontecendo. E ela não respeitou o meu momento, gente. Ela foi lá no canal dela, abriu um vídeo. Falou um monte, falou tudo aquilo que vocês viram, né? Falando do Júnior, porque ela queria prejudicar o Júnior, porque ela e o Júnior estão brigados. Mas ela não prejudicou o Júnior em nada. Ela prejudicou eu, gente. Já que ela queria prejudicar o Júnior, ela deveria ter ido numa delegacia denunciar o Júnior. E enfim, gente. Mas não, ela veio aqui no YouTube, né? Falar tudo isso. Agora todo mundo está contra mim. Aí agora, gente, eu vou contar a história porque a briga do Júnior e com a briga do Júnior e da Mayuri. Porque não é à toa que os dois estão brigando. Não é à toa, gente. Não é à toa. Nada justifica o que o Júnior fez comigo no motel com a prostituta. Nada, gente. Eu nunca na minha vida vou me esquecer o que ele fez comigo. E nada vai mudar a raiva que eu tô dele, né? O nojo que eu tô dele. E essa história do motel eu já contei, né? Então vocês já sabem. Mas enfim, gente, eu deixei bem claro aqui no meu canal, no último vídeo que eu postei, que o Júnior vivia vindo aqui. Ele vinha, gente, pedir para voltar, né? Mas eu falava que eu não iria voltar com ele. E a Mayuri, gente, a Mayuri, ela tem um marido. A Mayuri tem um marido, mas ela não mostra lá no canal dela, ela não fala dele no canal dela. Tipo, ela não fala no nome dele lá no canal dela, né? E eu evitei, gente, de falar a história do Júnior e da Mayuri, porque envolvia o marido da Mayuri no meio. E eu sabia, se eu fosse falar do Júnior e da Mayuri, eu iria ter que envolver o marido da Mayuri no meio, ia dar BO pro lado dela. Então, já que ela fez aquilo que fez ontem, né? E os pessoal estão vindo me julgar, me criticar. Agora eu vim aqui, né, contar a história verdadeira. E não vou mentir nada. Até porque, gente, eu não vou perder nada. Eu não vou perder nada contando a verdade.
E eu tentei proteger os outros, mas os outros, gente, nem pensou em me proteger, né? Ainda mais aqui na internet, gente. Eu morro de medo, né, de postar algo aqui na internet, assim, do nada, em loco ela postou. É porque ela não tá acostumada a trabalhar aqui no YouTube. Ela acha que aqui o YouTube, gente, é uma brincadeira, mas não é. Aqui no YouTube, gente, é muito sério. E, enfim, gente, como eu falei, né, a maioria tem um marido, né, a maioria não mora, mas é, tipo, a maioria nem, não fica muito lá no, ali no terreno dela que ela tá construindo, a maioria, tipo, não dorme lá. Ontem ela falou que o Júnior quebrou o ventilador dela, né? Por isso ela não tava dormindo aqui. Mas antes do Júnior ter quebrado o ventilador dela, gente, ela não dormia. Já tem uns 2 meses que ela não vem pra cá, não vinha ali pro terreno dela, né? Não dorme lá. E toda vez eu chamava ela, Mayuri, vem te embora, Mayuri. E ela não vinha, gente, porque ela. Eu acho que ela tava lá com o marido dela, né? E lá na mãe dela e lá no marido dela. Aí. Teve um dia, gente, que depois que o Júnior me fez o que fez comigo, não, eu não voltei com ele, gente. Ele foi embora, ficou um tempão fora, gente. Eu não gravava meus vídeos, gente. Não era porque o Júnior tava aqui e porque o Júnior me proibia. Eu não gravava meus vídeos porque, gente, a minha rotina tava horrível. Eu tinha que cuidar da Julie, cuidar da Júlia, fazer comida, lavar roupa, arrumar aqui. Tudo era eu, gente. Tinha que trabalhar no Instagram, gente. No Instagram também é um trabalho, então minha rotina tava muito puxada. E todos os dias eu mandava mensagem pra Mayuri, Mayuri, vem me ajudar, que eu vou te pagar, Mayuri, vem me ajudar. Eu até postei lá no Instagram que eu iria contratar a Mayuri pra trabalhar aqui comigo, que a Mayuri iria me ajudar e eu ia pagar pra ela, mas a Mayuri não vinha, gente, ela não vinha. E até que eu chamei minha irmã, gente, minha irmã veio no mesmo dia que eu chamei ela. E a minha irmã mais velha que tá aqui. Aí ontem a Mayuri abriu o vídeo, né? Falando, eu não vou mais trabalhar lá na Glenda, porque ela chamou a irmã dela, porque o Júnior me proibiu de ir lá e o Júnior tá prendendo ela. Tipo, falou tudo aquilo, né? Querendo prejudicar o Júnior, mas não interferiu em nada na vida do Júnior, gente. O Júnior, a Mayuri e o marido da Mayuri estão de boa, de boa. Agora um monte de gente mandando mensagem pra mim, me xingando, falando que eu fico mentindo. Falando que eu iria perder seguidores, um monte de gente mandando mensagem por conta do vídeo que a Mayuri postou ontem. E a Mayuri, Júnior e marido dela estão de boa. Agora o BO veio tudo pra cima de mim, sendo que nessa história quem é a vítima é eu. Sempre fui eu, gente. Aí agora eu vou contar, né? Nem editar esse vídeo. Como vocês podem ver, né? Eu comprei uma porta de vidro, mas infelizmente, né? Minha porta ainda não chegou. E o meu pai quebrou a parede ali, né? Que era pra vir a porta nova. Mas a porta ainda não chegou, gente. A mulher todo dia fala que vai entregar um dia e não entrega. Então, meu irmão, gente, meu irmão tava vindo dormir aqui. Ele veio um monte de dia, gente. Meu irmão ficou aqui dormindo. Até que um dia ele falou que não iria dar mais pra ele ficar aqui, né? Que ele ia ter que ir embora. Que ele tinha o quarto dele pra reformar. Porque meu irmão tá reformando o quarto dele, como eu já falei. Aí meu irmão foi embora, gente. Aí o Júnior, né, pediu, veio aqui, né? Que todo dia ele vinha ver as meninas, né? Vinha aqui pedir pra voltar. Eu falava que não. Falou, né, que ele poderia dormir lá na sala. Pra proteger, né, as meninas e proteger a ordem de entrar. E como não tinha ninguém pra ficar aqui, gente, eu chamava a Mayuri, né, pra ela vir pra cá comigo, mas todo dia ela falava que ia vir e não vinha. Aí, o Júnior, né, nesse tempo, a Mayuri e o Júnior, eles estavam de bem. Então a Mayuri pediu, né, pro Júnior pegar o ventilador dela lá, pro Júnior dormir com o ventilador dela aí na sala. E o Júnior foi lá, pegou o ventilador dela, né, pra dormir aí na sala. Eu falei que eu não ia dormir com o Júnior, que não adiantava ele ficar me perturbando, que eu não iria voltar a ser mulher dele. Então, gente, teve um dia que. Agora eu vou contar a briga deles dois. O marido da Mayuri, gente, tava mandando mensagem pra mim. E o Júnior viu, né? E ficou com raiva. O Júnior deveria estar com raiva? Não deveria, né? Porque eu não era mais mulher dele. Eu não era porra nenhuma pro Júnior. E ele veio, né? Ficar, tipo, com ciúme de mim. Eu até falei pra ele que ele não tinha o direito nenhum de ficar com ciúme de mim. Ficar com raiva, né? Do marido da Mayuri. Porque quando o marido da Mayuri me mandou mensagem.
Eu não tinha marido. Eu falei que o marido da Mayuri não tava errado. Quem tava errado era ele de ficar se intrometendo na minha vida. Eu falei, tu acha, Júnior, que eu sou alguma prostituta pra mim ficar com o marido da Mayuri? Falei, tu tá ficando é doido, eu não sou tu não, Júnior. Aí sabe o que eu fiz, gente? O marido da Mayuri mandando um monte de mensagem pra mim, né? Falando que eu era bonita, querendo ficar comigo. Então eu peguei, gente, enviei os prints do marido da Mayuri mandando mensagem pra mim, eu enviei pra Mayuri. Eu falei, Mayuri, eu vou te enviar. Eu falei, Mayuri, o teu marido tá mandando mensagem pra mim. Eu vou falar, Mayuri, porque eu te amo. Aí eu enviei todos os prints do marido da Mayuri, querendo ficar comigo, né? Porque eu jamais, gente, eu jamais iria ficar com o marido da Mayuri sabendo que a Mayuri era apaixonada por ele. E toda vez ela falava bem dele pra mim. Mas enfim, gente. Aí desde aí, gente, o Júnior ficou com raiva do marido da Mayuri, vivia falando mal do marido da Mayuri, e toda vez eu falava pro Júnior, Júnior, para de ficar falando do marido da Mayuri, Júnior, porque o marido da Mayuri não tem nada a ver. Quem destruiu a nossa vida foi tu mesmo e aquela prostituta. Então, para de ficar botando culpa no marido da Mayuri. E ele pegou, né, ficava falando mal do marido da Mayuri, até que um dia ele chegou aqui, né, e a Mayuri tava aqui, aí ele foi falar pra Mayuri que ele iria bater, né? Tipo, ameaçando o marido da Mayuri. Falou pra Mayuri. E a Mayuri, gente, ficou chateada, ficou morrendo de raiva, né? Porque o Júnior falou que iria bater e tava ameaçando o marido dela. A Mayuri ficou totalmente com raiva, né? Ela tomou as dores do marido dela e ficou com raiva do Júnior. E ela falou, né, que ele era o pai da filha dela e que jamais ela ia querer o mal dele. Então ela ficou morrendo de raiva do Júnior. Foi daí, gente, que de noite, né, a Mayuri me chamou e falou, né, que o Júnior tava ameaçando o marido dela, que ela jamais iria aceitar que o Júnior ameaçasse o marido dela. Aí eu falei, Mayuri, o Júnior não vai fazer nada não. Aí a Mayuri falou que ela tinha áudio pra me contar. Aí eu falei, fala, Mayuri, o que que é? Ela falou, não, Glenda, tá entalado aqui, mas eu acho que eu não vou falar. Eu falei, fala, Mayuri. Eu falei, é do Júnior? Ela falou, é. Eu falei, e o Júnior botou pra cima de ti. Isso que veio na minha mente. Ela falou, foi. Eu falei, quando, Mayuri? Ela falou, faz tempo. Ele tinha. Era de. Aí ela me contou como foi, né? Que o Júnior tinha botado pra cima dela. E eu perguntei dela quando foi. Ela falou que foi faz tempo. Que eu tava dormindo e o Júnior foi lá com ela. E tentou agarrar ela. Tentou, tipo, ficar com ela, né? Mas ela falou que não quis ficar com ele. Então eu falei, Mayuri, por que tu não me contou antes, Mayuri? E aí, gente, vocês lembram, né? Que quando o marido dela botou pra cima de mim, eu fui mulher de chegar pra ela e falar pra ela a verdade, né? E ela, gente, não fez o mesmo. Ela escondeu de mim. Ela falou pra mim que ela nunca na vida iria me falar que o Júnior, né, queria ficar com ela. Ela só me falou porque ela tomou as dores do marido dela. Tipo, como se eu não valesse nada pra ela, como se eu fosse um lixo. Ela deveria ter me contado a verdade. Então eu fiquei pensando, né, que o Júnior é. Sei lá, gente, o Júnior se apaixonou por ela. Porque eu botei ela aqui dentro, gente. O Júnior se apaixonou por ela, o Júnior queria ficar com ela e ela não quis, então ele foi atrás de mulher da rua. E deu no que deu, estragou nossa vida. E eu jamais, gente, jamais vou perdoar o que o Júnior fez. Eu jamais. E eu não tô aqui, gente, pra defender ninguém, ninguém. Eu tô aqui pra falar a verdade. E foi desde aí, gente, que a briga do Júnior e da Mayuri começou. E já que a Mayuri quer prejudicar ele, ela deveria ir na delegacia e prejudicar ele, né? Fazer um BO contra ele. Gente, o Júnior, ele é pai das minhas filhas. Eu jamais vou querer o mal dele, gente. Eu jamais vou querer o mal do Júnior. Assim como a Mayuri não quer mal do marido dela, eu jamais vou querer o mal do Júnior. Eu quero, gente, que o Júnior seja feliz na vida dele, que ele arrume um trabalho, que ele tenha dinheiro, né, pra pagar a pensão das filhas dele. E é isso que eu quero, gente. Eu quero o bem dele. Se fosse pra mim destruir a vida do Júnior, eu mesma destruía. Porque dava pra mim destruir, né, gente? Mas eu quero que ele seja feliz pra bem longe de mim e das minhas filhas. E
Ela foi lá ontem, né, e tentou destruir a vida do Júnior aqui no YouTube. Ela destruiu a minha vida da menina que sempre teve do lado dela, da menina que ajudou ela. Agora todo mundo tá contra mim, falando que eu fico mentindo, que eu botei o Júnior aqui dentro, que ela falou também, gente, que o Júnior tinha proibido ela de vir aqui. O Júnior, gente, nunca proibiu ela de vir aqui, nem eu proibi ela de vir aqui. Ela também falou que a minha madrasta e meu pai não tava vindo mais aqui porque, tipo, ninguém queria se meter, né? Porque o Júnior tava aqui. E isso, gente, é injusto, né? Do que ela tá falando, né? Falando da minha vida e falando, né, que eu tô sendo controlada pelo Júnior. Sendo que não é verdade, gente. Não é verdade. A minha rotina tá muito puxada, por isso eu não gravo meus vídeos. E já que ela e o Júnior tão brigando, né? Ela tem o número do Júnior, gente. Ela deveria mandar mensagem pro Júnior, ir na delegacia, sei lá, gente. Já que ela queria prejudicar o Júnior, ela ia atrás. Mas não. Ela veio aqui pro YouTube e acabou prejudicando eu. E agora eu tive que vir aqui contar a verdade, gente. Essa é a verdade. E eu nunca na minha vida, gente, iria abrir vídeo aqui no meu canal para falar da vida da Mayuri. Porque já que a Mayuri queria falar da vida dela, ela que abriria vídeo lá no canal dela para falar da vida dela. Mas o que que ela fez ontem? Ela foi lá no canal dela, abriu o vídeo para falar da minha vida, sendo que ela não tem nada a ver com a minha vida. Eu que resolvo minha vida. Ela gravou aquele vídeo, gente, porque ela tá chateada com o Júnior pelo que o Júnior, né, fica falando do marido dela. Era para ela ter falado quando o Júnior ficou com a prostituta. Vocês viram que ela não gravou vídeo, né, falando mal do Júnior. Ela ficou normal com o Júnior. Ele não ter me contado sobre o Júnior ter ficado com ela, eu fiquei muito chateada com ela, gente. E eu não conseguia mais falar com ela como eu falava antes, porque eu fico imaginando, né, ele queria ficar com ela e ela não me contou nada. E eu vivia aqui, gente. Vivia feliz. Dava tudo pro Júnior, né? Pra ela também. E os dois aqui dentro, né? Comia. Eu dava comida pros dois, né? E os dois sabia, né? Que o Júnior, né? Tentou ficar com ela. Tipo, sei lá, gente. O Júnior tava apaixonado por ela, tipo, e ela não me contou nada, gente, não me contou nada. Então, o que eu fico muito triste é por isso, gente, por eu ter confiado nela, ter botado ela aqui dentro. E quando ela tinha a oportunidade de me falar o que é que o Júnior fez com ela, ela não fez. Ela veio falar depois que ela tomou as dores pelo marido dela. E isso é muito errado, gente. Eu acho errado. E vocês, todo mundo aqui me falou, quando eu gravei meu vídeo, eu falei, minha ex-cunhada vai morar aqui. Teve mais de 1.000 comentários falando que não era pra mim, não era pra mim, colocar a mulher aqui dentro, porque o meu marido ia ficar com ela. Podem ver, gente, vários comentários falando que eu tava doida, que não era pra mim ter botado mulher aqui dentro, porque o Júnior ia se apaixonar por ela. E eu, gente, eu fiquei com raiva. Fiquei com raiva de todo mundo que tava falando que eu tava errada de ter botado mulher aqui dentro. E eu nunca imaginei, gente, nunca eu imaginei que isso iria acontecer. E eu aprendi agora, gente, realmente. Eu aprendi. Eu fiz, né? É de bom coração, confiando nela, confiando no Júnior. Mas aí, né, na primeira oportunidade, o Júnior foi lá tentar ficar com ela. E eu acho, né, que ela errou por não ter me contado. E daí, gente, a minha vida tá horrível, horrível, horrível. E ela e o Júnior estão desse jeito, os dois brigando, gente, brigando. E eu quero viver em paz, gente, com as minhas filhas, eu quero viver em paz. Eu vou embora daqui, gente. Eu não aguento mais ficar aqui. Eu vou embora. Nem que eu vou morar alugado, mas eu vou embora daqui, gente. A minha vida aqui tá sendo um inferno, um verdadeiro inferno. Falando, né, as palavras certas, tá sendo um inferno. A Mayuri pode viver, né, a vida dela aí no lado, com o marido dela, com os filhos dela. Eu, gente, a minha família foi destruída. Júnior fez o que fez comigo, né? Fez aquilo, né? Com aquela mulher lá que eu já contei a história. Então, aqui, gente, eu guardo muita mágoa daqui. Eu não consigo ficar feliz, né? Olhando pra cá. Ficar feliz como eu ficava antes. E eu tenho, gente.
Eu tenho dinheiro para me comprar o um material, né, para me continuar a minha reforma. Mas eu não consigo, gente, comprar o meu material para investir aqui. Eu tava falando, gente. Eu tenho, né, o dinheiro, eu tenho, né, o dinheiro para comprar o meu material, para continuar a reforma. Mas eu não sinto vontade, né, de continuar a reforma aqui. Tipo, eu me lembro tudo que eu tô passando, gente, tudo. E é horrível, gente. Em nenhum momento eu vim aqui expor a vida dela e do marido dela e da família dela. Mas ela foi lá, ainda bateu no peito e falou: o canal é meu e eu falo o que eu quero. Né, Mayuri? Mas é assim mesmo. Eu não tô aqui defendendo o Júnior, não tô aqui defendendo o Mayuri, não tô aqui defendendo o marido da Mayuri, porque os três foram errados. Eu nunca fiz nada de mal para ninguém, sempre procurei falar a verdade aqui no meu canal. E eu sempre procurei ser honesta também, né? E a maioria deveria abrir vídeo para falar da vida dela lá no canal dela, e não falar da minha vida. Ela deveria falar do marido dela, né? Do ex-marido dela, que ela quer voltar, que ele vem aí com ela. Mas ela não fala, gente. Ela vem falar da minha vida, sendo que da minha vida quem fala é eu. Já que ela queria prejudicar o Júnior, fosse lá na delegacia prejudicar o Júnior pra lá. Agora vem aqui. O Júnior não tem canal no YouTube, não, Mayuri. Quem tem canal no YouTube é eu. Ninguém me ajudou a chegar até onde eu cheguei. E o Júnior não tá me controlando nada. O Júnior foi embora, ele não tá aqui. E eu, gente, não tenho mais gosto de ficar aqui, gente. Eu não sei o que eu faço da minha vida. E eu vou gravando, gente, a minha rotina com as minhas filhas. E o que eu decidi, gente, eu vou vir aqui e vou falar. Mas aqui, gente, não, não dá pra eu me ficar mais. Eu não aguento, gente. Eu não aguento. E, gente, eu não vim aqui pra culpar ninguém. Eu não vim aqui apontar o dedo pra ninguém. Porque eu sei muito bem. Eu não sou nenhuma besta, nenhuma otária de vir aqui defender o Júnior. Em nenhum momento eu vim aqui defender o Júnior. Eu vim apenas falar a verdade. Porque a briga do Júnior com a Mayuri. Porque quando o Júnior foi lá pro motel, né? Tipo, a maioria não fez a briga que ela fez ontem, né? Porque o Júnior tá com briga, né? Com o marido dela. Então, gente, eu não tenho nada a ver com a vida do Júnior, com a vida da Mayuri, com a vida do marido da Mayuri. Se a Mayuri quer falar mal do Júnior, ela abre e fale mal do Júnior. Vai falar mal do Júnior, mas não meta meu nome no meio. Se ela quer prejudicar o Júnior, ela vai na delegacia prejudicar o Júnior. Não meta meu nome no meio, não fale nada de mim, porque eu nunca fiz nada pra Mayuri, pra ela ficar falando de mim. Agora todo mundo tá me detonando na internet, gente. A Mayuri não pensa antes de querer prejudicar alguém. Agora, gente, veio tudo pra cima de mim. Os pessoal ainda tão defendendo, falando que eu sou uma ingrata, que a maioria foi lá, me defendeu. E eu tô defendendo o Júnior, mas eu não tô defendendo nada de Júnior. Eu apenas vim aqui falar a verdade, gente. E eu tô chateada com a maioria, tô por conta disso que eu já contei, né? Que aconteceu, né? Do Júnior e dela. Em nenhum momento eu tô apontando o dedo na cara da Mayuri e falando que a culpa é dela. Eu tô apenas falando a verdade, o que aconteceu. Não era nem pra me falar isso, mas já que ela tocou no assunto, eu vim aqui contar. E é isso, gente. Me deixe em paz. Vou continuar os meus vídeos. Porque, gente, eu dependo do meu trabalho, eu dependo da internet, eu dependo do YouTube. Então, ela, tipo, não pensou, né, antes de vir falar o que ela fez, né? Porque ela tava tentando prejudicar o meu trabalho aqui na internet, querendo me prejudicar, gente, porque em nenhum momento ela prejudicou o Júnior. E se ela estiver vendo esse vídeo, pois ela que vai atrás do Júnior pra prejudicar ele. Se ela quer prejudicar ele, não grave mais vídeo falando da minha vida e vai aonde tu falou que é certo, né? Aonde é o certo pra ti, pra te prejudicar o Júnior. Mas de mim, por favor, não fale mais nada. E
É isso, gente. Última vez, não tô aqui defendendo ninguém. Você, gente, toda essa história tá me deixando doida, tá me deixando doente. Ainda mais um monte de gente vir me xingando. Depois que o vídeo que a Mayuri postou ontem, gente, aí foi pra lascar minha vida de vez. Que tem um monte de gente me xingando. Ainda mais. Aí é foda, gente. Eu não vou mais ficar dando uma de boa, né?